Pessoal, tô no começo do vídeo pra lembrar vocês, código amigo tá ativo aí, cara. Utilizando ele, você, além de ganhar 35% de bônus no valor depositado, você ainda ganha um brinde de 8 a 50 reais garantido, fazendo o formulário da descrição aí, beleza? Lembrando que as entregas estão sendo feitas, tá passando aí no começo do vídeo sempre. Todo dia eu envio aí 60 a 70 skins. E pode utilizar quantas vezes quiser e fazer o formulário quantas vezes quiser, beleza? Lembrando a vocês também, todo vídeo está tendo um código de 3 dólares escondido, são 60 vídeos, 60 códigos, 180 dólares de graça, é só você tacar o código aqui para quem quiser utilizar, se achar, né, o primeiro que achar no vídeo. Uns estão muito fáceis, outros estão super difíceis, bem difícil mesmo, você vai ter que achar em câmera lenta o vídeo para achar, para deixar um pouquinho difícil, para todo mundo ter chance de achar, para o mesmo cara não ficar achando toda hora, né? E os vídeos são todos em modo estreia, beleza? Então corram, aproveitem. Utilize aí o código amigo. Quer mais bônus? Coloque CS Connect no nick e ganha até 15% a mais de bônus pra, naquela recarga bem top já ser um profit. Ou seja, colocou ali 10 dólares com o código amigo mais o nick. Além de você ganhar uma skin, um brinde, uma skinzinha garantida de 8 a 50 reais, você ainda ganha 50%. Colocou 10 dólares, você ganha 15. Colocou 1 dólar, você ganha 50. É isso, guys. Bora pro vídeo. Fala aí, pessoal. Beleza? Bem-vindos a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia no CSGO.net. Estou com 600 dólares e hoje eu vou vir aqui trazer para vocês a abertura. Eu vou abrir muitas Magics e vou tacar tudo num contratão para a gente ver quantos que vai ser o contrato que a gente consegue fazer. Vai dar para abrir aqui mais de... Cara, vai dar para abrir umas 8 Magics, 8 skins. E claro, a gente tem que ter sorte para não tirar só a Neo Revolution aqui, cara. Para não fazer um contrato só com o Neo Revolution igual aconteceu da última vez. Essa casinha vem bastante, eu tô tendo bastante azar ultimamente de pegar ela, cara. É 32 dólares, perdemos já 40 dólares de começo. E vamos aí, velho, vamos aí, torcer pra gente pegar umas facas, uma luva, quem sabe uma Glock Fade, uma Poseidon. Ó, Icarus Fuel, ela é Profit, beleza, veio uma skin diferente já, 120 dólares, essa skin subiu muito de preço, cara. Ela é a Hot Rod, beleza, esperamos que a gente perdeu ali na outra ali, tamo no Profit por enquanto. Tá, mas aí, claro que vai vir a Coco Revolution, né, velho. Essa skinzinha é uma desgraça, 42, perdemos 30 dólares, quer dizer que agora tem que vir um item pelo menos de 100 pra pagar, 104 aí. Mais uma Neo Revolution, cara. Não, velho, não, cara. Não, não faz isso comigo, não. 60 dólares de prejuízo. Agora tem que vir um item de pelo menos aí 130, velho. Uma Blaze, uma Doppler. Mano do céu, mais uma Neo Revolution. Não tô acreditando nisso, guys. Que isso, mano. Mais 40 dólares de prejuízo. Aí já foi já 100 dólares de prejuízo. Não é possível, manos. Essa caixa me odeia. Só vai vir Neo Revolution, velho. Não é possível que veio de 6 aberturas, veio 5 Neo Revolution, cara. Beleza, uma Hot Rod dá ali uns 40, 50 dólares de profit. Quanto? 60? É. Mais ou menos isso. E a última caixa aberta, velho. Não é possível que venha mais uma Neo Revolution, cara. Vem uma Fire Serpent pra gente, uma Flip Lore de 300 dólares aí. Ah, por que eu reclamei da Neo Revolution, cara? Veio a única skin que é pior que ela. Ai, meu Deus do céu, guys. Que isso, cara. Essa Magic é muito troll, mano. Essa caixa é muito troll. Por isso que eu falo que eu nunca recomendo abrir essa caixa, velho. Vamos tentar dropar uma AWP aqui, mano. Dropar uma AWP, pelo menos a gente recupera um pouquinho do que a gente perdeu ali, velho. Eu não quero nem ver quanto que a gente perdeu. A gente tá uns 200 dólares no prejuízo, cara. 1.7, mano. Vamos tentar fazer 1.7. Virar 60 dólares, sei lá, bora lá, vamos ver. A gente começa ganhando esses aqui. Não, não começamos ganhando nada, perdemos. Então foi o seguinte, mostra isso aqui rápido. 34 centavos, 34 centavos a gente vem aqui, ó. Coloca 10 dólares, vai dar 3%, é isso? É. Tá, não veio, manos. 600 dólares virou 445, perdemos 150 dólares, velho. Vamos tentar aprimorar um pouquinho aqui pra gente recuperar um pouquinho do que a gente perdeu, cara. Na moral, velho. Tá foda, velho. Essa Magic é uma caixa horrível, velho. Perdemos mais 20 dólares. Se eu perder mais uma, eu paro. E faço contrato de 400 dólares, mas vai ser um contrato barato. Bem menor do que eu sou acostumado a fazer, mas fazer o quê, né, velho? O dia quando você não tá com sorte, acontece. Beleza, deu bom isso daqui, então vamos tentar mais uns aqui. Deu bom, 32 por 45, a gente pega mais uma de 32 aqui, tenta mais uma de 46. Deu bom também, já deu pra ver só pela velocidade que deu bom. Beleza. Vamos pegar agora uma de
42 aqui, vamos tentar transformar numa faquinha de 59. Beleza, deu bom. God. 17 dólares de profit. Vamos transformar mais uma de 42 agora numa de 57. Deu bom também, só pela velocidade já deu pra ver que dá bom. Esse eu gosto do upgrade, cara, que esse upgrade aqui, ele é bem massinha, velho. Uma de 42 agora pra uma de 57, uma P90. Deu bom? Deu bom. Beleza. Então, mano, estamos com 545. Velho, vai. Vamos fazer um contrato hoje de 495 dólares, que dá exatamente quanto será? 495 dólares. 495 dólares. Em reais, ele dá exatamente 2.600 reais de contrato aqui. 2.700 reais, vamos dizer. Um contrato e pode vir até 1.900 e... Pode vir até 10.700 reais ou vai vir só pra gente 123 dólares, que é 600 reais. Ou a gente vai colocar 2.700, a gente pode ganhar ou 700 reais ou 10 mil reais, cara. Entre esses valores. E, mano, bora lá, vai. Sem muita enrolação. O que veio pra gente foi uma... Ai, uma Knife Lauter 329, cara. É, perdemos. 1.700, perdemos mil reais. Só que assim... Uma coisa que eu já falei pra vocês, e acho que tem gente que não sabe, é novo no site, eu vou explicar. As facas sempre vêm muito mais cara fora do site, tá, guys? É, todas as skins vêm mais cara, mas facas em si, elas sempre vêm mais cara. Exemplo, essa faca aqui, ela é 329. Ela viria pra gente aqui, no mínimo 370, 350. Mas normalmente ela vai vir ou só 370 ou 423 aqui pra gente, tá? E como que você sabe qual que vai vir? Bem easy, você vem aqui, ó. Clica aqui no Market e olha qual que tem disponível aqui, ó. Tem Minimal Wear e Factory New. Essa daqui, ó, é o mais perto. Nunca vai vir mais barata, tá? Ela sempre vem mais cara. Então, ela ia vir uma Factory New pra gente de 423. Então, é, perdemos ali no contrato 70 dólares, mais ou menos. É, não foi legal, mas fazer o quê, né, mano? Nosso objetivo foi fazer um contrato, fizemos esse contrato, deu ruim, acontece. Então é isso, quem gostou do vídeo aí, deixa o like, se inscreva, utilize um código amigo aí se for depositar. É nóis, valeu!